Fala galera do canal, de volta aqui com mais um vídeo. Vamos dar continuidade na nossa série aqui de Shadow of the Colossus. Foi exatamente aqui onde a gente parou. Vamos atrás do segundo colosso, hein? Então vamos nessa. Vamos lá, agro. Se encontrares um altar semelhante a este, faz uma oração perante ele e seus ferimentos serão curados. Tô com algum ferimento de batalha? Vamos ver. Colosso tá pra lá. Se eu não me engano, é aquele que parece com um touro. Não lembro o nome desses colossos, não. Mas vamos nessa. No normal era alguma coisa tipo atirar com a flecha na perna dele. No solado do pé do colosso, pra ele dobrar a perna e a gente subir no difícil, eu não sei como. Mas vamos nessa, vamos descobrir junto. É aqui mesmo. Olha lá onde ele tá, ali embaixo. Uma terra inóspita. Quando eu jogo esse jogo aqui, eu me lembro da Terra-média. O verde. O verde assim do. Da casa dos elfos. Ah, lá. Ainda é do mesmo jeito. E é aqui que ele tá. Se o primeiro foi um pouco difícil, vamos ver onde é que tá os pontos desse colosso aqui no modo difícil. Vamos lá novamente. Vamos ver se eu acho que na perna, no meio da barriga, pelo jeito na cabeça e tem um ali no fundo, eu acho também. É isso mesmo.
Vamos em busca. Olha lá. Já vi ali. Vai. Vai. Levanta. Ah, tá lá. Vamos lá, garoto. Agora pra subir aqui vai ser o assim, esse colosso é bem maior que o outro. Mano, eu vou tentar derrubar, eu vou tentar dar uma... Caí. Tô com muita pouca estamina ainda. Vai, levanta a perninha. Eita, mané. Vou subir lá pra cima, vou tentar pelo menos. Ele não vai deixar. Segura, Wanda, segura. Segura. É, rapaziada. Tá no difícil. Parece que a estamina dele acaba bem mais rápido também. Tenho que partir. Vai. Agora eu vou subir lá pra cima. Agora eu vou subir. Vou subir para as costas dele. Tamo nas costas, olha ali um dos pontos fracos dele. Segura, vá. Vai. Vai segurando. Vou bater aqui até sumir. Tinha um na cabeça dele também. Eu não sei se é três no difícil, mas vou ir até lá pra ver se... E tem mesmo, olha lá. Thank you.
sair daqui, senão ele vai me derrubar. Se eu cair desse monstro, você é louco. Se eu cair desse colosso aqui, eu vou dar um tempo aqui pra... O Wander é só um garoto. Não tem tanta força assim, não. Vou cair. Eita, vou cair. Apareceu. Olha só o olho desse colosso, mano. Agora vamos para a parte mais difícil, que é acertar a barriga dele. Não? Quase que caiu, quase. Calma. Vamos traçar uma tática aqui, né? Que... Como é que eu vou... descer ali pra barriga dele... e poder subir de volta, tá ligado? Tenho que descer aqui pra barriga dele e poder subir de volta. Se eu não conseguir... Vai! Vou conseguir derrotar logo da agora, né? Dois... Três... Vou conseguir. Foi! Exercício de dorme? Não tem como fugir. Que batalha é essa, hein? Você é louco. Isso foi da hora demais. Ficou fácil, ficou um pouco fácil porque eu dei umas duas estocadas logo quando eu subi da primeira vez ali na parte da barriga, porque com certeza eu ia cair ali, teria caído, a estamina dele teria terminado. Seu próximo oponente é um dossel gigante. A fúria do gigante adormecida estremece a terra. Ixi. É.
É isso aí, rapaziada. Esse foi o segundo colosso. Vou ficando por aqui. Até a próxima. É nóis. Valeu.